especial aqui da Itália mostra a cultura, a beleza, história e religiosidade da cidade eterna. Roma é habitada por quase 3 milênios. É uma das cidades mais antigas continuamente habitadas na Europa. A população inicial de Roma se originou de uma mistura de latinos, etruscos e sabinos, três povos que habitavam a Península Itálica. Hoje, a região metropolitana de Roma tem uma população de quase 5 milhões de habitantes. É a maior da Itália e a terceira mais populosa da União Europeia. Roma, hoje cosmopolita, já foi a capital do Reino Romano, da República Romana, do Império Romano e atualmente capital da República Italiana. O Coliseu é o cartão postal de Roma. O anfiteatro oval sediava combates de gladiadores e espetáculos públicos do Império Romano, construído entre 72 e 80 d.C. As ruínas são marcas deixadas por terremotos e saques ao longo dos séculos. O túmulo do soldado desconhecido é um memorial destinado a soldados desaparecidos durante as guerras. O altar da pátria foi decorado entre 1911 e 1925, e desde 1921, o altar representa os soldados mortos na Primeira Guerra Mundial. Famílias que não puderam sepultar os combatentes desaparecidos vinham aqui para orar pela vida eterna e consolação. E subindo as escadas, Roma oferece essa paisagem, a Praça Veneza. Imagem privilegiada da capital italiana pode ser vista da Piazzale del Boletino. Praça deve este nome devido ao Boletim da Vitória, em que o Comando Supremo do Exército Real Italiano comunicava a suposta vitória do país na Primeira Guerra. Em cada história e cultura romanas, há ligação com a religiosidade e o transcendente, seja nas batalhas atuais, seja nas da época do Império Romano. A Itália conta com uma estrada histórica. A Via Ápia, em Roma, foi aberta há mais de 2 mil anos. Ela é símbolo da expansão do Império Romano desde a Espanha à Rússia. A Via Ápia foi o local onde passaram cristãos martirizados e os apóstolos Pedro e Paulo. A Via Ápia, em Roma, foi aberta há mais de 2.300 anos. O Império Romano construiu a estrada com o objetivo de fazer ligação com os mais diferentes povos ao redor do mundo, iniciando ligação para o sul da Itália. A Via Ápia está conservada e hoje é uma das principais vias romanas. A Via Ápia Antiga foi aberta por volta de 312 a.C. Ela já testemunhou, este exato local, as passagens dos apóstolos Pedro e Paulo, que vieram a Roma para pregar a palavra de Deus. Aqui também foi o local da passagem de inúmeros cristãos que eram levados até o Circo Máximo e ao Coliseu para serem sacrificados. Por ali passou São Pedro, por ali passou São Paulo. Por essa via passaram os grandes mártires da igreja, vindos das mais regiões do mundo para serem sacrificados aqui, não é, no Circo Máximo ou então no Coliseu. Dom Gregório Paixão, bispo da Comissão para os Bens Culturais da CNBB, diz que a Via Ápia também foi local onde o Império Romano usava a imposição para amedrontar os opositores. Houve um grande gladiador aqui romano, né, chamado Espartacus, e esse gladiador morreu, porque desejava a liberdade, com mais 6 mil companheiros que lutaram contra o exército romano. E eles foram crucificados ao longo dessa via para que os outros, vendo, não é, o testemunho, quer dizer, a morte desses homens, eles não se revoltassem mais contra o Império Romano. Não é? Depois também na Via Ápia, nós temos as catacumbas de São Calixto e de São Sebastião, onde eram sepultados os mártires cristãos e também onde os cristãos faziam cultos recordando os irmãos que haviam testemunhado Jesus Cristo, entregado, né, a vida, o seu sangue, né, toda a sua existência por causa do testemunho do Evangelho. Via Ápia é um lugar a se percorrer como a vida cristã, né, percorrer sempre com perseverança, porque afinal de contas, aquele que perseverar até o fim será salvo. A Itália conjuga história e religiosidade. Uma das mais imponentes e históricas construções suscita o valorizar das diversas culturas na caminhada da humanidade. Em tempos de polarizações e competições atuais, disputando qual cultura é superior, o Panteão em Roma mostra que não há nada mais precioso aqui na Terra do que a vida humana, dom do Deus eterno. Panteão significa o templo para todos os deuses.
Foi construído durante o reinado do imperador romano Augusto. Foi construído por um homem muito importante, Agripa, que era sobrinho de um imperador chamado Augusto. E esse homem resolveu construir um templo para homenagear todos os deuses, principalmente para a deusa Cibele. Ele foi construído no ano 27 a.C. Panteão tem construções originais extremamente bem conservadas. O templo foi edificado sem ferro, apenas por concreto, especialmente na cúpula. Romanos desenvolveram esta técnica capaz de sustentá-la, desafiando até hoje a arquitetura contemporânea. Ela tem uma grande abertura redonda que fica no centro da cúpula, uma obra que até hoje, né, arquitetos estudam para saber como eles tiveram a capacidade de fazer isso há 2000 anos atrás. E é bem interessante que quando a chuva cai, né, ela não passa senão daquele espaço que foi calculado pelo arquiteto. E também essa grande abertura que fica ali 24 horas, né, ao tempo, ela serve para iluminar todo aquele templo que hoje, naturalmente, é uma igreja cristã. Rafael Sanzio, mestre italiano da pintura e da arquitetura, está sepultado no Panteão. Vítor Emanuel II, rei da Itália, responsável por unificar a Península Itálica em um único estado, também está sepultado aqui. Este antigo templo pagão foi transformado, ao longo dos tempos, em um templo cristão, dedicado a Nossa Senhora dos Mártires, conhecido aqui em Roma como a Basílica della Rotonda. Com a conversão do imperador Constantino, né, com o Edito de Milão, quando os cristãos começaram a ter liberdade, essa igreja, esse antigo templo, melhor dizendo, vai se tornar uma igreja, uma basílica cristã. E ela vai ser dedicada à Nossa Senhora dos Mártires. Ou então, como aqui se chama em Roma, não é? A Basílica della Rotonda, Santa Maria della Rotonda, que é uma homenagem ao nome antigo desse templo construído por Agripa. Dom Gregório Paixão é presidente da Comissão para os Bens Culturais da CNBB e considera que edificações como o Panteão suscitam nos tempos de hoje o respeito a todas as culturas que contribuíram para a história da humanidade. E que nós saibamos, respeitando todas as culturas, construir um cristianismo que não apenas é dado pela palavra, mas pelo testemunho de fé. Porque, afinal de contas, a nossa fé gera obras. E a obra se dá pelo testemunho que nós podemos fazer, chegando ao coração de todas as pessoas, pela beleza que se manifesta quando nós lançamos para fora o coração do próprio Deus. Itália possui santos conhecidos em todo o planeta. São Bento é considerado o padroeiro da Europa. São Bento viveu parte de sua vida em uma capela na região central de Roma, local que preserva relatos de milagre. Luciana Martins e eu visitamos a igreja histórica aqui na Itália, que remete à história de São Bento, de desapego ao poder, para uma vida de contemplação, oração e de trabalho. Local onde o padroeiro da Europa viveu dos 11 aos 17 anos se chama Igreja de São Bento em Piscínola. Tem esse nome porque nesta praça, em frente ao templo, peixes eram preservados vivos em piscinas para serem comercializados frescos, pois não havia sistema de refrigeração como hoje. Estes bebedouros são frutos da organização do Império Romano na época, onde se faziam aquedutos trazendo água potável do alto das montanhas. São Bento nasceu ao norte de Roma. Oriundo de uma família importante, foi enviado à hoje capital italiana para estudar. Porém, Benedetto sentiu o vazio da vida mundana e resolveu sair da cidade. Mas antes, optou por ficar nesse cantinho da propriedade de sua família, onde as paredes da época dele ainda estão preservadas do ano 400. A imagem de Nossa Senhora da Misericórdia na capela da igreja é considerada milagrosa. Então aqui atrás tinha uma loja que vendia salames. E como não tinha refrigeração, que temos hoje em dia, usava para conservar o sal. E tinha uma tal quantidade de sal atrás dessas paredes, que chegava a transpirar a umidade, inclusive rovinando um pouco as paredes. O único lugar que ficou intacto era onde estava pintada a imagem de Nossa Senhora, neste reboco. Essa imagem diz a tradição que inclusive falava com São Bento. E Nossa Senhora o havia inspirado de mudar esse seu estilo de vida, chegando ao ponto de fundar uma ordem. A casa onde viveu São Bento se transformou em um mosteiro beneditino após sua morte. Aqui nós temos diversas colunas, todas diferentes uma da outra,
Porque são restos de templos pagãos, de construções que os cristãos usavam na sua pobreza para fazer os templos para o seu Deus. A imagem mais antiga que o representa está no altar. O teólogo e filósofo Marcelo Rodrigues diz que pode ter sido feita inclusive quando São Bento ainda estava vivo. E que provavelmente alguma pessoa a visto São Bento e a querido fazer com que essa figura permanecesse. A igreja está próxima do rio Tevere, onde muitos bárbaros chegavam para invadir e saquear Roma. Administradores do templo na época, em uma tentativa de evitar serem alvo de ataques, cobriram as paredes com reboco. Irmão Marcelo diz que recentemente os arautos fizeram uma reforma e viram muitos afrescos por baixo das camadas. Como este de São Bento, retratado ainda muito jovem, com pouca barba, túnica marrom e não negra e um báculo mais simples, antes de ter sido abade. Tinha regras antigamente que são absurdas. Por exemplo, se o monge espirrava, por exemplo, 30 chicotadas, são coisas assim que São Bento parou com isso. Não. Ora et labora. Ou seja, vamos trabalhar e rezar. E assim se alcança a santidade, sempre. A igreja tem o sino mais antigo de Roma. Isto porque é simples e não chamou a atenção de Napoleão, ao contrário dos outros vistosos da cidade eterna. Passando por guerras aqui, Napoleão não se deu o trabalho de pegar aquele sino tão pequeno para fazer as suas balas de canhão. O piso da igreja tem pedras preciosas, porque em 1200, uma família tradicional iniciou o trabalho de embelezar templos religiosos. Família que tinha devoção por São Bento. Por isso, todo o capricho na ornamentação. Cada pedacinho de pedra que está aqui foi posta no ano 1200 por uma pessoa dessa família que queriam embelezar as igrejas da cristandade. São Bento viveu aqui por volta de 490. E ao longo destes tempos, este local já foi mosteiro que abrigou religiosos masculinos, religiosas femininas. Irmão Marcelo Rodrigues conta que atualmente a igreja de São Bento em Pixínola abriga cursos de formação católica, catequeses e missas. O padre que está aqui atualmente, os arautos, padre Inácio Almeida, promove muitos cursos. Paulo Júnior e Luciana Martins, de Roma, para a Rede Vida de Televisão. A Itália possui a marca de mártires do passado e do presente. Basílica de São Bartolomeu em Roma é dedicada aos novos mártires. Ela fica na região central romana e traz marcas históricas não somente do martírio de São Bartolomeu, mas sim dos cristãos perseguidos por professarem a fé cristã nos tempos mais atuais. A basílica dedicada a São Bartolomeu, localizada na ilha Tiberina em Roma, foi erguida para guardar as relíquias do apóstolo, também conhecido como Natanael, aquele que Jesus disse, o homem sem falsidade. De acordo com relatos, o templo foi construído no século X. Segundo a tradição, nesta bacia foram trazidos os restos mortais de São Bartolomeu, martirizado por difundir o cristianismo. A igreja ficou danificada durante uma enchente em 1557 e foi restaurada. Ao longo da história, o templo passou por reformas, mas preserva as 14 antigas colunas romanas. Estas capelas, que ficam nas laterais da Basílica de São Bartolomeu, são dedicadas aos novos mártires dos tempos atuais. No ano 2000, o Papa São João Paulo II dedicou os altares aos novos mártires dos séculos 20 e 21. Nas 6 capelas laterais, objetos lembram o martírio de cristãos dos nossos tempos, nos 5 continentes. 2 pontes milenares, construídas durante o Império Romano, atravessam o rio Tibre, que passa ao lado da igreja. Luciana Martins, para a Rede Vida de Televisão. Itália é sinal de grande conversão de império na história. Igreja em Roma, com mais de 1.500 anos, preserva a história dos primeiros cristãos que celebraram a Eucaristia, sem a perseguição do Império Romano, após a conversão do Imperador Romano. Cristãos que antes eram perseguidos por professarem a fé, começaram a poder se reunir, celebrando o corpo e o sangue de Cristo. A
A igreja de Santa Sabina, em Roma, remete a este tempo na história. A igreja de Santa Sabina se localiza no Monte Aventino, um dos locais mais belos de Roma, com uma visão panorâmica privilegiada da cidade. No caminho até a chegada à igreja, é possível vivenciar momentos de reflexão e oração, trilhando as ladeiras íngremes que dão acesso ao templo. A igreja foi construída no ano de 422, no período do Papa Celestino I, sobre o túmulo de Santa Sabina. É que foi uma das grandes matronas aqui da Igreja de Roma e que morreu como mártir. Vale a pena visitar essa igreja porque ela representa as grandes basílicas paleocristãs, ou seja, aquelas igrejas que foram construídas logo após a conversão de Constantino, no ano 313, quando surgiu ali o Edito de Milão. A Basílica de Santa Sabina tem uma importância histórica, porque aqui os cristãos já podiam celebrar a Eucaristia sem a perseguição dos romanos com a conversão do imperador Constantino. Então, qual o resultado disso? Ele cedeu vários lugares, vários terrenos e mesmo mercados antigos para que os cristãos pudessem construir essas igrejas. Através dessa basílica, a gente é capaz de reconhecer como os primeiros cristãos celebravam a liturgia, de um modo especial a Eucaristia, já não mais perseguidos pelo Império Romano, mas como homens livres. No meio da Igreja de Santa Sabina, nós temos o antigo coro. Ali havia uma comunidade que cantava principalmente gregoriano, depois de um determinado período, e isso era fundamental, porque o canto sustentava a liturgia. Afinal de contas, como dizia Santo Agostinho, quem canta, reza duas vezes. Itália possui cultura, história e religiosidade ligadas aos tempos atuais. Santo André no Quirinal é a igreja romana cujo cardeal titular é o arcebispo de São Paulo, Dom Edilo Pedro Scherer. Todo cardeal é um membro do clero de Roma e tem uma titularidade de uma sé romana, levando-se adiante a tradição de que o clero de Roma é quem votava no Papa. Hoje, a atribuição de cardeais espalhados pelo mundo. Visitamos a igreja romana de Dom Odilo Pedro Scherer. Santo André no Quirinal, em Roma, é a igreja cujo cardeal presbítero é o arcebispo de São Paulo, presidente da Rede Vida, Dom Odilo Scherer. Brasão do cardeal está na entrada da igreja, ao lado do brasão do Papa Francisco. A igreja de Santo André no Quirinal, aqui em Roma, é a titular do cardeal brasileiro Dom Odilo Pedro Scherer. Ele recebeu o título desta igreja quando foi criado cardeal em 2007 pelo Papa Bento XVI. A igreja de arquitetura barroca romana, projetada por Gian Lorenzo Bernini e Giovanni di Rossi. A construção é de 1661 e a decoração no interior de 1670. Bernini considerava esta igreja uma de suas obras mais prediletas e ficava horas sentado dentro dela apreciando sua realização, segundo relatos do filho Domênico. A imagem da crucificação de Santo André é tocante, o apóstolo martirizado, mas a caminho da eternidade. Santo André morreu em uma cruz em forma de X, segundo a tradição, um pedido do santo, pois se sentiu indigno de ser crucificado como Jesus. A imagem de Cristo crucificado do século XVIII está em uma das capelas do interior da igreja de Santo André no Quirinal, em Roma. A igreja romana tem a capela da Paixão de Cristo retratada nesta pintura. Jesus nos braços de Maria aparecendo a Santo Inácio de Loyola, São Luís Gonzaga e São Francisco Borja. Três referências da Companhia de Jesus está nessa outra capela. A imagem de Nossa Senhora com Jesus Cristo ao jesuíta polaco São Stanislau Kostka é destaque desta outra capela, obra de 1678 do pintor italiano Carlo Maratta. A igreja de Santo André no Quirinal, em Roma, se localiza em uma região central e histórica da capital italiana. Você acompanhou neste querigma especial direto da Itália histórias marcantes da religiosidade e da cultura que se perpetuam por gerações. Roma é exemplo material da capacidade humana em criar, transformar e superar. Capacidade como dom de Deus, que se mostra ao longo dos séculos. O Deus eterno e a cidade eterna foram pauta do querigma de hoje, especial no canal da família.
liberdade para construir um mundo melhor.